Ganhar dinheiro com o YouTube pode ser uma fonte viável de renda se abordado de forma estratégica. Aqui estão 10 maneiras de monetizar seu canal no YouTube. Receita de anúncios. Google AdSense. Inscreva-se no programa de parcerias do YouTube, YPP, para começar a ganhar com anúncios exibidos em seus vídeos. Requisitos? Pelo menos 1.000 inscritos e 4.000 horas de exibição nos últimos 12 meses. Assinaturas do canal. Ofereça benefícios exclusivos para assinantes que pagam uma taxa mensal para serem membros. Benefícios podem incluir emblemas, emojis, transmissões ao vivo exclusivas e mais. Super Chat e Super Stickers. Admite durante transmissões ao vivo para permitir que os espectadores paguem para ter suas mensagens destacadas ou enviem adesivos animados. Estante de mercadorias. Integre com a estante de mercadorias do YouTube para vender produtos com a marca diretamente para o seu canal. Quer fazer parte do YPP e ter mais de 10 mil inscritos? Conteúdo patrocinado. Faça parcerias com marcas para criar vídeos patrocinados onde você promove seus produtos ou serviços. Negocie acordos diretamente com as marcas ou através de plataformas de marketing de influenciadores. Marketing de afiliados. Promova produtos ou serviços em seus vídeos e inclua links de afiliados nas descrições dos vídeos. Ganhe uma comissão por cada venda feita através dos seus links. Financiamento coletivo. Use plataformas como Patreon ou Kickstarter para obter apoio financeiro de seus fãs para criar conteúdo. Ofereça conteúdo exclusivo ou recompensas aos apoiadores. Receita do YouTube Premium. Ganhe uma parte da taxa de assinatura dos membros do YouTube Premium que assistem seu conteúdo. Venda de produtos digitais. Crie e venda produtos digitais como e-books, cursos online ou definições de fotografia. Promova esses produtos em seus vídeos e forneça links de compra. Oferecer serviços. Aproveite sua expertise para oferecer serviços como consultoria, coaching ou trabalho freelance. Use seu canal no YouTube para mostrar suas habilidades e atrair clientes. Cada um desses métodos requer dedicação e, muitas vezes, um público considerável. Construir uma comunidade forte e engajada é crucial para o sucesso a longo prazo no YouTube. Ganhar dinheiro com o YouTube Premium envolve receber uma parte da receita gerada pelos assinantes do YouTube Premium que assistem ao seu conteúdo. Aqui estão os passos e detalhes de como isso funciona. Programa de parcerias do YouTube, YPP. Primeiramente, você precisa se tornar um parceiro do YouTube. Para isso, é necessário atender aos requisitos do programa de parcerias do YouTube, que incluem ter pelo menos 1.000 inscritos e 4.000 horas de exibição nos últimos 12 meses. Adesão ao YouTube Premium. YouTube Premium é um serviço de assinatura oferecido pelo YouTube que permite aos usuários assistirem a vídeos sem anúncios, baixar vídeos para visualização offline e acessar conteúdo exclusivo do YouTube Originals. Os assinantes do YouTube Premium pagam uma taxa mensal para esses benefícios. Receita proporcional ao tempo de visualização. Quando um assinante do YouTube Premium assiste aos seus vídeos, você ganha uma parte da taxa de assinatura desse usuário. O valor que você recebe é proporcional ao tempo que os assinantes passam assistindo ao seu conteúdo em comparação com outros conteúdos no YouTube. Sem anúncios. Uma das vantagens para os assinantes do YouTube Premium é que eles não veem anúncios. Como criador de conteúdo, você ainda é pago, mas em vez de depender de receita de anúncios, você recebe uma parte da receita da assinatura do YouTube Premium. Conteúdo de qualidade e engajamento. Para maximizar seus ganhos com o YouTube Premium, é importante criar conteúdo de alta qualidade que engaje os espectadores. Quanto mais tempo os assinantes do YouTube Premium passarem assistindo aos seus vídeos, maior será a sua parte da receita. Transparência nos ganhos. Você pode acompanhar seus ganhos provenientes do YouTube Premium no YouTube Analytics. Lá, você verá quanto está ganhando com a visualização de assinantes do YouTube Premium. Diversificação de conteúdo. Criar uma variedade de conteúdos pode atrair mais visualizações de assinantes do YouTube Premium. Isso pode incluir vlogs, tutoriais, vídeos de entretenimento, séries de web, entre outros. Resumindo, para ganhar dinheiro com o YouTube Premium, você precisa fazer parte do programa de parcerias do YouTube e criar conteúdo que atraia e retenha os assinantes do YouTube Premium. Quanto mais esses assinantes assistirem ao seu conteúdo, maior será a sua parte da receita de assinaturas.